fazer mais um vídeo no canal com o meu cachorro Shih Tzu. E ele se chama Trovão. Claro, ele é menino. E vamos fazer bastante coisa para vocês aprenderem. E eu tô penteando, tem que ser essa escovinha aqui, porque senão eu tô escovando ele e depois eu vou colocar o tic-tac. Essa escova aqui pra não doer, né? Então, não dá, não.